vem nascendo, dia clareando. Pai e filho, prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando. No poço cevado, vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria. Muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. Dicas de pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas que temos pra desfrutar. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, pros nossos rios correr e nunca secar. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Bela imagem, hein? É, Rodrigão? Show. Soltar os dois aqui. Ó. Legal, legal. Pelo menos nós estamos conseguindo mostrar os peixes. Apesar das dificuldades que a gente está tendo, e porque está muito cheio, como a gente já comentou, né? Tá legal, tá saindo os peixes. A gente foi até a lagoa, tá muito cheio. É, mas é bom mostrar que aqui deu ação, porque ó, pode ver, tem barranco aí. Aqui pro outro lado não é tão fundo. O peixe concentra um pouquinho, você consegue pegar ele. Chique. Chique no último. Vamos pescar? Bora. Olha lá, pessoal. Vamos pescar. Esse cara é o responsável pela pesca esportiva, né, no Brasil. Esse carinha é fera. Não é à toa que vem o mundo inteiro atrás dele. Peixe extremamente voraz. Quando ele resolve investir na isca, sai de baixo. Tá atrás de um troféuzão para mostrar para vocês aí. Mas é interessante já aproveitar a oportunidade, né, Rodrigo? E dizer o seguinte, que choveu bastante nessa região aqui, atípico, né? E o rio está acima da caixa dele, né? Mas a gente está insistindo bastante aí e a gente vai mostrar para vocês um troféuzão aí. Até apelando, né? Tá apelando já, né? Não. Tem jeito. A verdade é, a gente tem que mostrar a verdade no programa. Isca, né? Artificial, bate, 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 bate. Aí você apela aí, ó. Mostra aí, Edmar, nós estamos pescando com... Tuvira. Com tuvira, né? E é a que tá pegando. Mas o... Tradicional linguiceiro, para falar rasgado, né? É. Vai fazer o quê? Mas tem que mostrar o peixe, né? Mostrar que tem o peixe aqui, né? A gente não tem vergonha nenhuma aí, os caras linguiceiros, é pra gente não, a gente tem que mostrar que tem um peixe aqui. Tem a opção de pescar, quem não trabalha com a isca artificial,
né? Ou para quem quer pegar o peixe numa época que está muito difícil ela entrar na artificial. Porque artificial, para mim, na verdade, tem que ser na superfície para pescar esse tipo de peixe. Que aí a emoção é redobrada, né? Você colocar uma colher, uma meia água, um jig. É para tirar o peixe mesmo, né? É. Aí não tem muita diferença da isca natural, né? Inclusive, eu gostaria que você olhasse lá pro câmera, só para um detalhe aqui, ó. Essa pescaria aqui tá marcado no rosto do Rodrigo. Vira para lá. Olha. Ó. Capim navalha. Isso daí é de tanto entrar no mato. Vira para lá pro piloteiro lá, ó. Aí. Isso daí, pessoal, é dedicação a vocês que estão nos assistindo aí. Não, a gente soa bastante. Entra no meio do mato, se rala. Só que essa toma aqui não picada foi nada, de marimbondo. Né? Pegou um capim aqui, três marimbondos no piloteiro e um nesse aqui, um naquele ali. Picada, tudo para trazer. Dessa vez saí ileso. Tudo para trazer para vocês que estão nos acompanhando aí as imagens, né? Tá certo? Vamos parar de conversa? Vamos pescar, parceiro? Vamos pescar. Beleza, então. Beleza, parceiro. Vamos pescar. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao luar. Sentado à beira de um rio, as horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Fala alguma coisa então, Rodrigo. Essa aqui é a deituça do suiá, ó. Peixe extremamente, ó, dente. Dentes são muito fortes. Ó, encaixa, ó. Ê, bruto, hein? Valeu. Extremamente voraz. Predador nato. Tem que tá recuperando o peixe aqui, né? Pra gente soltar ela em condição, né? Tá querendo? Vai embora. Tá vendo, Rodrigo? Aí, cachorrona bruta. Bruta, hein? Tem maior, hein? Tem maior, mas essa vida é. Não acha em qualquer lugar, não. Aqui no Suiá você acha. No rio afluente do Xingu, acho com uma certa facilidade. Beleza. Pegar outro? Vamos. Vamos pescar? Tem tempê aqui que senão não dá o ângulo ali. Rodrigo é muito alto. Olha lá, Rodrigo, vamos pescar. Valeu, pessoal. Pessoal, esse foi nosso programa aqui no Rio Suiá. Valeu, Rodrigo. Valeu, né? Nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem tem mais programa Dicas do Pescador. Porque aqui no nosso programa a gente quebra a vara, mas... não perde o peixe. Não perde o peixe. Tchau, pessoal. Até a semana que vem. Você já sabe, semana que vem tem mais pescaria. Obrigada por pescar com a gente. Valeu, pescadores!